Exatamente, como você disse, vai ser um jogo muito difícil, um jogo complicado, ainda mais por ser fora de casa. Mas eu acho que nós estamos conseguindo manter um ritmo legal, um grande ritmo dentro de campo, conseguindo impor bastante o que vem sendo pedido para nós. E foi uma vitória muito importante também que nós tivemos contra o Sport. Nós esperamos o melhor também dentro de campo dessa partida contra o Grêmio. Sabia que o resultado não estava vindo, mas só que estava sendo feito um grande trabalho. Isso, com números, eu acho que consegue demonstrar isso. Infelizmente, a gente estava pecando em pequenas coisas que nós, aos poucos, estamos conseguindo corrigir. Acho que é tempo ainda disso e de ver essa evolução da equipe. E como eu disse, espero que possamos conseguir uma grande partida e, se Deus quiser, uma grande vitória aqui contra o Grêmio, que vai ser uma equipe muito difícil de vencer eles aqui dentro, que é uma equipe muito qualificada. Então, espero que possamos fazer uma grande partida, o que o professor vem pedindo para nós, e conseguir sair vitorioso daqui.